Está no ar pelo Sistema Educativo de Rádio e TV Univale, Violas, Versos e Prosas. Olá pessoal, está começando mais um Violas, Versos e Prosas aqui pelo nosso Sistema Educativo de Rádio e TV da Universidade do Vale do Itajaí, direto de Santa Catarina, para conversar com alguns dos grandes nomes da nossa música, aquele momento que a gente adora da programação, com Violas, Versos e Prosas. Hoje o nosso convidado está com a gente pela primeira vez no programa, é o compositor, cantor e violonista baiano, Vicente Barreto. Tenho certeza que você já ouviu falar dele, que prazer conversar contigo, ainda que remotamente. Seja bem-vindo ao programa, Vicente. Muito obrigado, prazer imenso estar falando com vocês aí do Sul, né? É muito importante que a gente perceba que estamos em vários cantos, né? Então, nesse momento, com essa questão aqui, que eu não lombino nada, não domino nada de internet, eu fico assim ainda surpreso da gente poder saber que você está aí, eu estou aqui e a gente pode continuar falando a respeito do nosso trabalho. Muito feliz de estar falando com vocês e poder contar um pouco do meu trabalho. Muito bacana, porque realmente a internet nos proporciona esses encontros únicos. E eu quero apresentar Vicente Barreto para a nossa audiência. Ele é autodidata na arte de tocar violão e nasceu no distrito de Conceição de Coité, na Bahia, em Salgadália, para ser mais específica. Aos 74 anos, ele tem inúmeros trabalhos musicais de destaque e conceituadas parcerias no seu histórico. Vou destacar algumas só para você sentir a enormidade desse artista que está com a gente hoje. Alceu Valença, Chico César, Zé Cabaleiro, Belchior, entre tantos outros. Quando criança, ele vendo seu pai tocar, ele teve aí realmente se tomou por uma sensação muito especial e passou a se envolver com a música a partir dali, até fazer da sua paixão também a sua profissão. Ele é o compositor de Morena Tropicana, está se preparando aí para divulgar e começar a divulgação de um grande trabalho que ele está lançando, que recém saiu do forno, intitulado Na Força e na Fé, com participações especiais e, como ele mesmo diz, com um olhar bastante sereno. A gente vai saber mais a respeito desse lançamento e também da carreira desse grande artista, Vicente Barreto, a partir de agora, aqui no Violas, Versos e Prosas. Quando você pensa na sua criação, Vicente, e a conexão com a música, quais são as lembranças que vêm na tua memória dessa infância e dessa criação que foi tão musical? Eu tenho um por entendimento, né? Eu comecei a tocar de uma maneira muito... Eu não era ligado em música, porque eu era muito jovem. Eu gostava muito de jogar bola, porque eu era um garoto ali na rua. Eu morava lá no interior, onde eu fui criado. Eu nasci em Salgadália, mas fui criado nessa cidade ao lado que chama Serrinha. Foi aí onde apareceu a música. E é uma coisa assim, muito... eu entendo como um chamamento. Porque meu pai fazia esse violão amador, sempre, a família do meu pai, todo mundo tem esse violão amador, ficar fazendo umas notas, ali, não é cantando, ele não era cantor, ele não era profissional. E ele fazia aquilo há muito tempo, mas nunca ligou para isso. Quando é um dia que eu estava nessa casa, uma casa muito humilde, uma casa muito simples, pequena, e nós somos uma família grande, então, somos 8 irmãos, e daí a pouco eu estou saindo dessa salinha para essa sala de estar. Saindo da sala do almoço para essa sala. É um negócio impressionante, porque quando eu chego na frente do meu pai com esse violão, eu não vou nem para frente nem para trás, mas eu fico paralisado olhando ele. Aquele som que veio de lá, como que dizendo, agora vamos embora. E eu fiquei ali muito arrepiado, assim, todo diferente. Falei, mas o que é isso? Aí eu olhava, e quanto mais meu pé, depois ele parou, olhou para mim e falou, vá brincar. Música não é para menino. Aí, claro, eu acho que isso me tocou profundamente, porque o que eu senti daqueles acordes vindo ali dele, era um acorde muito simples, que é um acorde de Dó maior, sim, muito fresco, ele só deu aquele Dó maior, mas aquilo, eu nunca mais ouvi esse som, nunca mais, tão bonito. Eu já fiz esse Dó maior 500 vezes, eu não sei quantas músicas em Dó maior, mas naquele momento, então, eu entendo como um chamamento. Daquele momento em diante, eu fiquei ali, era para eu subir para brincar, e aí eu já fiquei sem graça,
Mas fui e fiquei lá em cima, onde ele dobraria para ir para a cidade. Isso tudo a pé, né, com a cidade pequena. E aí, quando eu vi que ele estava subindo, eu fiquei ali no canto. Quando ele passou, eu desci, que nem uma bala. Eu fui lá no violão. E minha mãe disse, você vai pegar o violão do seu pai? Ele não pode ir. Não, eu vou pegar esse negócio. E eu peguei ali, eu me lembrei que eu fiz. Eu vi a formação dos dedos dele. Aí eu peguei e fiz aquela formação assim. E aí, claro, não ia sair. Não saiu nada. E aí, então, isso não me parar, não deixou, eu falei, de não tentar. Né? Eu falei, puxa vida, mas por que que saiu o som de lá? Aí eu falei, isso mesmo, começando a... precisa treinar, né? Precisa treinar. Então eu comecei aquilo ali, fiquei, até comprar um método de violão na casa do amigo meu, que vendia material de música. Sim. Partitura, método, cordas. Aí eu corri lá, ele chama Seu Pinheiro. E esse o Seu Pinheiro, de uma certa forma, entrou na minha vida, porque não tem como eu falar desse assunto sem falar do Seu Pinheiro. Então, quando eu chego lá, muito assim, eu era um menininho, assim, muito conversador, eu conversava com todo mundo na rua, eu era amigo de velho, de novo. Aliás, eu andava muito velho que com os novos. Então, eu cheguei lá, assim, ele falou, o que foi, Vicente? Ligou, Seu Pinheiro, o senhor tem método de violão? Disse, tenho método de violão. Disse, é porque eu resolvi aprender a tocar. Disse, como você resolveu aprender a tocar? Não se resolve aprender a tocar. Você tem que ter um professor. Eu falei, eu sei, mas por enquanto o professor não aparece, eu vou estudando no método. Ele disse, não, mas precisa alguém para lhe orientar. Eu falei para ele, mas não tem lá a corda 1, o dedo 1 na corda 2, na corda 3, não tem isso. Ele disse, isso tem, precisa me ver no método. É isso que eu preciso. E aí, quando eu fiz isso, e ele falou para mim, Vicente, me mostra a sua mão. Aí eu fiz assim. Ele falou, nossa, mas você tem mão de violonista, Vicente? Olha, eu tinha mão de violonista. Então, isso foi um conforto tão grande. E onde o Seu Pinheiro estiver nesse momento no plano espiritual, né, porque já tem muito tempo, que ele esteja muito bem, mas ele que, de uma certa forma, me deu essa chamada também. E dali eu desci para casa com o método, e exatamente tinha o dedo 1 na corda tal, o dedo 1, aí eu comecei, sangrava os dedos, porque era a corda de aço, o violão que estava jogado lá, empenado, o violão todo, e minha mãe desespera, meu filho, você vai me acabar, e eu, até um dia que eu fiz assim, um acorde de óleo, veio, pá, aí saiu o acorde, nossa, aí foi outra emoção. E aí eu fui, comecei a fazer aquilo, e daí a pouco eu fiz todas aquelas partes que tinha no método, o dó maior, lá maior, depois vem os menores, eu tudo sozinho ali. Daí a pouco eu começava a ouvir uma música na radiola, e eu entendia que os acordes eram, e eu começava a tocar as músicas. Aí o povo em casa ficou, mas como você sabe tocar essa música? É porque eu estou ouvindo. Aí eu comecei a tocar. Percepção apurada, né, Vicente? eu tinha ouvido. E aí isso surgiu assim, que nem uma bala na cidade. Todo mundo comentando, o Vicente, ele toca, ele estava tocando, eu tocava as músicas que tocava na época, né? E eram as coisas da Jovem Guarda, né? Então eu aprendia tudo aquilo, eu ouvia e tirava. Saía cantando, pegava a letra. Aliás, nem precisava da letra, eu aprendia no rádio de tanto ouvir, de tanto repetir a da viola. Aí eu comecei a sair tocando, aí eu comecei a me destacar na cidade. Né? Todo mundo falava de mim, daí veio essa coisa, mas para mim tudo isso era amador, era uma coisa muito amadora. Aí começou a chegar lá os grandes artistas daqui de São Paulo, do Rio, e... de uma certa forma, alguém me botava em contato com eles. Aí eu começava a tocar e eles falavam, mas rapaz, você é um artista. Eu sou filho de Seu Moreira. Ele disse, não, mas você é um artista.
essas levadas de violão, como é que você aprendeu? É, vem na minha cabeça, vem na sua cabeça. E você faz, e você não tem professor. Não, não tem professor. E essas composições? Eu ouço os acordes e as notas. Eu vou cantando a melodia e vou achando os acordes. E eu nem sabia que era tão... Isso era tão muito lá atrás, que eu não sabia que o nome era compositor. Eu dizia que eu inventava a música. Então, eu inventei uma música hoje. E quanta música boa o senhor inventou, hein, seu Vicente? Tô inventando até hoje. Muito legal saber dessas histórias, porque no seu novo álbum, que está sendo lançado hoje, Na Força e na Fé, é uma celebração, de fato, às suas raízes, como você mesmo destaca. Conta um pouquinho pra gente sobre como foi revisitar essas memórias, sons, ritmos, histórias, e que marcaram a sua formação musical, ainda que muito humildemente, no começo, sem reconhecer esse talento, mas como é que foi resgatar essas memórias? Bom, essa sonoridade, ela está na minha cabeça. Em qualquer lugar, a todo momento, uma festa, ouvindo uma música, que é a coisa da sanfona. A sanfona foi uma coisa muito presente, porque era o que a gente ouviu primeiro. O que foi que eu ouvi primeiro? Sanfona e violeiros tocando no rádio. E era uma coisa que, desde sempre, eu ficava muito emocionado, sempre. Eu ficava arrepiado, cada música que eu via, eu via meus irmãos lá e ninguém sentia aquilo que eu sentia. Às vezes eu estava deitado e gostava de ouvir um pouco de música, aí eu botava um rádio ali, ou o rádio dali da casa mesmo, e estava tocando, e eu estava ouvindo aquela música, e parecia que eu estava assim flutuando na cama. E eu ficava ouvindo, olha que voz linda desse moço, olha que passagem do violão. Eu ficava observando coisas que eu não via os meus irmãos comentarem isso. Então, isso era já um sentimento artístico, né? E aí eu comecei a ouvir os acordeons, violeiros, eu me ligava na levada deles, no acordeonista, que a gente chama normalmente de sanfoneiro. E daí a pouco eu já tinha esse universo do Luiz Gonzaga e do Jacques do Pandeiro muito na minha cabeça, assim, como se fosse um caldeirão, né, de ritmo, né, assim, na minha cabeça. Luiz, Jacinto Silva, Jacques do Pandeiro, e eu gostava demais. E eu tinha um amigo, e o pai dele era dono de uma loja de música. Então, eu ia para lá, ele era meu colega de ginásio, e aí eu ia para a loja, ele falava, Vicente, você ouve aí o que você quiser. Nossa, aquilo era uma felicidade, eu ficava o dia inteiro na loja. Aí botava tudo que era disco que chegava, eu via os discos de Luiz Gonzaga chegando, e eu ouvindo ali pela primeira vez. Aí eu já chegava, dizia, pode entrar, fica aqui, vai botando. Aí bota música boa aí, que até o povo vem comprar. E eu fiquei ali, quer dizer, que eu tive um conhecimento muito grande de ouvir tanta coisa, mas isso nunca tinha passado na minha cabeça que eu era um artista. Com a chegada de alguns artistas que me ouviram e que falaram, você precisa ir embora daqui porque você é um compositor, você é um instrumentista, você tem uma voz bonita também, então esses três elementos, voz, violão e composição, está dentro de você. Aí eu ficava com aquela dificuldade, sabe, imagina eu ser artista, com essa cara aqui, vou ser artista. Então, era normal, até que chegou, isso se repetiu várias vezes, vários artistas, até que eu encontrei um produtor realmente, através de um amigo meu, baixista, Moacir Albuquerque, que é um grande músico lá de Salvador, que tocava o Caetano Veloso. E a primeira coisa que ele fez foi me levar para casa de Caetano e me apresentar Caetano. Aí eu quase morri quando eu vi Caetano, meu Deus. Eu devia ter uns 20 e poucos anos. E era uma das suas referências, Vicente? É, já era. E aí, quando eu vi aquele homem que já era famoso, meu Deus, eu do lado dele, mas eu tremia muito, assim, porque eu não sei, tem uma força muito grande esses artistas, né? Mas ele falou, Serrinha, e na Bahia a gente tem muito isso de chamar a pessoa pelo nome da cidade.
E ele é de Santa Maria, então a gente começou. Eu chamo ele de Santa Maria e ele me chamava de Serrinha. Serrinha para cá, e Santa Maria para lá. Ele tocou, eu toquei, ele falou: nossa, mas você toca muito. Eu falei: você acha? Eu acho que você toca muito. Eu vou falar com o Gilberto Gil. Eu vou falar, quem tem que lhe ouvir é Gilberto Gil, que esse violão que você toca é uma coisa muito séria, e o Gil toca muito violão. E eu achei que, assim, que aquilo era uma forma educada de dizer: ah, Caetano já espontâneo, mais um menino aparecendo, mostrando música. Eu achei que era uma maneira educada. Ele nunca foi de forma alguma assim, foi uma pessoa difícil. Não, ele foi, sentou mesmo, me ouviu e falou: mas que coisa, você aprendeu tudo isso lá em Serrinha? E bem, eu aprendi lá. Então, daquilo ali, eu mostrei, ele falou com o Gil. Mesmo. Eu já vim morar em São Paulo, encontrei um amigo e comentei e disse: mas por que você acha que ele não falou com o Gil? Sabe, eu não sou conhecido, eu sou mais um menino diante de tantos os meninos que já mostraram música para ele, tudo essa, né? Disse: não, sim, você é muito bom. Vamos falar com o Gilberto Gil. Falou: você é doido, rapaz, eu não vou lá, não. Não dá com ele. O homem mais famoso também, aquele violão, admirava, admiro, né, até hoje. E ele disse: Vicente, você não tem nada a perder. Você, no caso, vocês vão se entender, vocês já são baianos, né? Vocês são baianos, então vocês vão se entender. Mas vamos embora lá. E eu fiquei aqui, chegou a fila do para ir o autógrafo, e eu me tremendo de novo, aí bati com o Gilberto Gil, meu Deus, como é que fala com um homem desse? Eu não sabia. O Gil, naquele auge de Refazenda, aquele, nossa senhora, era um negócio. Aí eu cheguei e falei: ô Gilberto Gil, você não me conhece, mas meu nome é Vicente Barreto. Sou Vicente, eu estava ali esperando, Caetano me falou de você, olha pra isso. Imagina o coração desse jovem. Nossa, Caetano me falou de você, vai no meu hotel amanhã às 10 horas da manhã, que eu quero lhe ouvir. Eu fui no hotel dele, aqui em São Paulo, ele estava me esperando, eu entrei, cumprimentei ele, sente aí, toque aí. Aí me deu o violão dele, que eu ficava namorando esse violão toda vez que eu via ele, era um violão muito bom, e aí ele me deu aquele violão. Eu falei: meu Deus, eu tremia, mas agora eu tenho que tocar. Aí eu mandei ver naquilo que eu tinha. Ele ficou parado, assim, ele falou: puxa vida, mas que coisa linda. Que aí foi dizendo um monte de coisa. E, foi incrível. E aí, contando essa história. Muito. Então, essas duas pessoas que eu tenho uma admiração muito grande, eu fiquei muito amigo deles nessa fase, né? Sim. Eu ia na casa do Gil. Ele gostava muito de me ouvir tocando bossa nova. Ele falava: você toca muito bem. Eu tentava imitar João Gilberto. Ele gostava muito disso. Eu ia muito na casa de Caetano. Então, esses dois artistas foram as duas primeiras pessoas, assim, de nome, que falou, me incentivou e tudo. E nesse contato, eu conheci um produtor de lá de Salvador, que é Roberto Santana, que era amigo deles. Uhum. E eles eram produtor do Quinteto Violado, um grupo musical que estava surgindo ali nos anos 70, lá do Recife. Ele aí falou: rapaz, meu nome falou de você, me mostra alguma coisa. Quando eu mostrei, disse: olha, essa música aqui eu vou gravar, eu vou levar para o grupo gravar. Quer mesmo? Disse: é, vou levar. E você não... Vamos gravar um disco? Eu disse: mas eu não tenho. Disse: sim, você não tem, você vai fazer. Aí eu vim para o Rio. Uma pressãozinha de leve. Olha, Vicente, eu inclusive vamos continuar ouvindo essas histórias, mas antes eu quero ouvir uma música sua que está no álbum novo e que é uma parceria sua com o Chico César. Se você me permite, vamos presentear a nossa audiência com Ilusão Retada e na volta a gente faz um intervalinho bem rápido e falamos sobre essa composição e essa canção. Pode ser? Aí você me deixou feliz. Essa música, eu estou muito apaixonado por ela. Vamos ouvir então Ilusão Retada com Vicente Barreto e Chico César aqui no Violas, Versos e Prosas. Música.
carregando violão e uma ilusão retada canta na televisão. CRA ficou parada e eu corri pelo sertão, disse adeus à namorada, abracei minha mãe e meu pai e ele disse: camarada, vou comprar a televisão. Ai, saudade, ai, solidão. Aí fiquei daquele jeito, quando não tem mais jeito. Feito, gravei disco, promoção, procurei fazer direito, cantei na televisão. Serrinha ficou parada, é um moço em emoção, casou-se minha namorada, cadê minha mãe, meu pai, meus irmãos, meus camaradas, é tudo recordação. Ouvimos então Ilusão Retada e a gente vai para um intervalo bem rápido e já voltamos a falar com Vicente Barreto aqui no programa Violas, Versos e Prosas. Não sai daí que tem mais prosa daqui a pouquinho. Violas, Versos e Prosas volta já. Se você sonha em trabalhar num lugar que vai abrir a sua mente, tecnológico, moderno e provocador, um lugar vivo, charmoso e excitante, que transforma o mundo ao mesmo tempo em que transforma você. Então, você pode até não saber, mas está querendo trabalhar no rádio ou na televisão. Por isso, pense diferente, pense rádio, pense TV. Uma campanha da Acaert. Estamos apresentando Violas, Versos e Prosas. Estamos de volta com Violas, Versos e Prosas aqui pela Univale FM e Univale TV. Lembrando que esse episódio e os demais estão lá no nosso canal youtube.com/Univale TV. Para você que está chegando agora, o nosso convidado é maravilhoso, Vicente Barreto. Aí é o compositor, violonista, enfim, um grande artista da nossa música popular brasileira, contando um pouquinho das histórias por trás da sua carreira de longa data, desde criança, como você pôde perceber no primeiro bloco. E eu quero falar da música que a gente ouviu no final do bloco anterior, Vicente. Essa parceria sua com o Chico César é uma mini biografia sua? Que história é essa? Conta pra gente. É, o Chico é meu parceiro desde que ele chegou aqui. O Chico é um grande amigo, né? E um parceiro em algumas músicas. E a gente tem uma intimidade muito grande, ele com minha família e tal. E eu tava fazendo um disco, eu queria fazer um disco exatamente com pessoas nordestinas, parceiros nordestinos, que tivesse esse mesmo tipo de pensamento meu, daquelas músicas, que tivesse vivido aquela época. Eles são mais jovens, o Chico e o Zeca são todo mundo mais jovens do que eu, mas eles estão ligados nisso. E Chico viaja o tempo inteiro, e eu falei, aí o Zeca está aqui, a gente está muito próximo, vamos fazer um disco juntos agora. A gente começa a gravar ainda esse ano, um disco com Vicente Barreto e Zeca Baleiro, isso é uma novidade até
Estou saltando aqui. Em primeira mão, que honra! Muito obrigada. A gente vai, nós vamos fazer um disco, já temos um monte de música para escolher. E aí eu falei, eu tenho um parceiro no Recife, que é o Zé Rocha, e vou mandar uma música para o Zé Rocha. Aí eu tenho o Zé Cabaleiro, que é do Maranhão, puxa, Maranhão, Paraíba, o Chico, e é o Seu Valença, puxa, olha aí, então isso aqui já está o disco, né? E aí entrou dois parceiros daqui, de São Paulo, que é o Soneca, e o Renato Teixeira, que é um, não precisa nem apresentar, né? Um parceirão, eu fui gravar o programa dele, e aí eles, não vou fazer nada, vambora, tá, entrou também uma música, e aí eu mandei essa melodia pro Chico, e ele me escreve de volta, contando a minha saída da Bahia. Então, eu achei muito, muito incrível ele escrever daquela, a coisa toda da gente, quando a gente sai na ilusão de acontecer, de ser um artista, tudo. Então, e essa música, ela está acontecendo de uma maneira tão incrível que esse refrão, quando bate nesse refrão, mas em qualquer lugar, pode ser que a música já estava ali, e eu estou muito feliz com o resultado dela, o resultado desse disco, que o disco é produzido pelo meu filho, chama Rafa Barreto, e arranjado por ele. Aí tem a participação de Alceu Valença, a gente canta junto Pelas Ruas Candei, que é uma canção minha do lado dele, o Chico César Ilusão Retada, né? E aí o Zeca, são três canções, e daí formou o que eu queria, entendeu? Eu tinha imaginado essa coisa de fazer um disco, mas com aquela linguagem bem nordestina de sanfona, triângulo, zabumba, né? E como meu violão, ele foi muito por conta da sanfona, eu consigo fazer uma sonoridade que tem uma semelhança como se fosse o fole da sanfona. Então, era esse disco. E aí eu resolvi, fiz as canções. Menina, depois, quando ficou pronto o negócio, chegou aqui em casa, aí eu fui mostrar para minha mulher, ela me disse, olha, o Rafael mandou já tudo, já para você para ouvir, tá tudo, eu botei o fone, mas me deu uma choradeira, que eu nunca tinha sentido isso, nem disco nenhum. De felicidade, sabe, aquela emoção, olha, eu fiz o disco que eu queria fazer, para minha lembrança de desde que eu comecei, para esses grandes compositores, para a música brasileira, e eu estou muito feliz com o resultado, é isso. E é muito interessante pensar, porque esse álbum é realmente uma celebração da tua trajetória, né, Vicente? E eu gostaria que você compartilhasse com quem está nos assistindo, a gente sabe que esse programa ultrapassa fronteiras e chega a muitas pessoas que são fãs do trabalho dos artistas que recebemos aqui. O que, que você gostaria de deixar de recado para quem vai ouvir esse álbum? Qual é a mensagem que você quer transmitir com o novo álbum Na Força e na Fé? Primeiro, Na Força e na Fé, essa expressão que é muito forte da gente, né, do brasileiro, do nordestino, né? A força é aquela vontade de sempre você estar não desistindo dos momentos difíceis, você passando por eles. E a fé que todo mundo tem, a fé que eu tenho, né, de acreditar naquilo que eu faço, né, de ter esperança de estar com a idade tal, mas não me achando velho. Porque para a música, a arte não tem idade. Então, eu me sinto muito com um vigor muito grande. E isso remeter o ritmo, o shot, é sobre o ritmo mais incrível do Nordeste, o shot e o baião. Então, eu fiz essa coisa mesmo de alegria, é um disco que você pode ouvir, e é um disco que você pode dançar também, né? É um disco muito alegre. Então, com essa força e com fé, nós vamos seguindo. E a música vai mudando, o sistema vai mudando, mas você não pode se abater com isso. Eu sou muito antenado nas coisas, componho muito, trabalho o tempo inteiro, porque para mim é uma missão, foi isso que eu vim fazer. E sempre rodeado de bons amigos que também têm esse objetivo, né, Vicente? É, os grandes parceiros. Eu tenho essa felicidade de ter muitos parceiros, porque isso é muito bom, que mostra que o que eu faço tem conteúdo, né, melodicamente. Eu não faço letra, né, eu sempre faço a melodia. Então, eles gostam muito
das músicas, dessas melodias que eu faço. E aí eu tenho felicidade de ser parceiro do Tom Zé, do Gonzaguinha, Alceu, com muitas músicas, né? Pelas Ruas Candei, Cabelo no Pente, Tirana, Dia de Cão, e Morena Tropicana, de ser esse sucesso e onde eu chego. As pessoas nem sabem que a música é minha, né? Porque o Alceu, ele gravou essa música de uma forma tão... que ficou ele. Então, é difícil. Então, normalmente, se fala o nome de quem está cantando, aí não fala o nome do compositor, mas isso nunca me ofendeu, isso nunca me deixou triste. Eu disse, olha, meu nome está lá. Eu não estou a pegar o disco, meu nome está lá. É isso mesmo. E lançada há mais de 40 anos, e é realmente um hino, né, Vicente? Acho que onde toca não tem quem não se comova com essa música. É realmente uma música que demonstra todo o teu talento, enfim, e como essas parcerias fazem bem para a tua carreira também, né? Ah, faz, com certeza. Com certeza. É, compor com esse pessoal é aquela coisa que te dá sempre... Você dá uma volta mais na canção ou perceber ela cada vez melhor, para quando você mandar, eles vão mandar coisa, letra boa. Então, você está estimulando sempre o seu cérebro. Com certeza, com certeza. E eu queria só resgatar um ponto interessante, que é a participação do teu filho na produção desse álbum. É, o Rafa também sempre teve esse gosto pela música, foi incentivado pelo pai. Como é que é essa história? É, quando eu fiz Morena Tropicana, ele tinha um ano. Eu estava brincando na sala do lugar que eu morava aqui em São Paulo, na rua, e eu estava ali, veio essa melodia. Poxa, isso aqui parece que é bom. Aí eu comecei a me interessar, e ele estava com um violãozinho pequenininho que eu tinha dado, de plástico. Tem sempre um tamborzinho, um violãozinho, que menino gosta, né? E ele tocava, ele ouvia o som do meu violão, e o dele não saía, então ele vinha no meu. E ele ficava, eu deixava o acorde, e ele lá, eu... Ele ia falar, ó, peraí que o pai está trabalhando, depois você volta. Ele ia para lá e voltava de novo. Ele fala, aí outro dia ele falou, pai, então eu fui um parceiro, sou eu, nessa música, você nunca me deu autoria. De um jeito ou de outro foi, né? E então minha casa vinha muito amigo, né? E eu tô sempre com violão, esse é o meu trabalho, né? Tô sempre tocando. Daí a pouco, quando ele cresceu, lá com 16 anos, ele falou, foi falar de música, falou, ele mostrou o braço. Olha o que é que acontece. O braço dele todo é de garpão. Então, você é do ramo, então vamos procurar estudar. Seu pai, eu não estudei porque eu não tinha jeito. Eu já estava tocando nos conjuntos de baile também com 17 anos. Eu já vivia no mundo tocando baile. Aí ele foi para a faculdade de música, fez faculdade de música, ele é formado em música. E aí ele começou a gravar os discos dele, compor, acho que ele três ou quatro discos. E nos tempos ele tocou com Elza Soares, não sei quanto tempo, toca com várias pessoas. E aí agora ele está no estúdio fazendo... E quando foi desse momento de fazer o disco, que já tinha essa coisa toda dos amigos, olha, então acho que a pessoa mais que está aqui do meu lado, que sabe desse lado nordestino, apesar dele ter nascido aqui em São Paulo, ele e a irmã, eles nasceram aqui em São Paulo, mas ele saberia resolver já, e eu também não me meter, deixar ele com a cabeça dele fazer o que ele viu, e foi um resultado. E o resultado deu para ver que deu certo, porque te emocionou no primeiro contato, então o filhão acertou bastante, né? Muito, eu acho que sim, ele é muito competente, muito disciplinado, é uma pessoa que tem uma carreira muito boa aí pela frente e fico muito feliz. Com certeza. E nós que estamos muito felizes com a tua participação aqui no Violas, Versos e Prosas, Vicente, o tempo passa muito rápido, mas a gente quer agradecer a tua participação e eu quero também que você convide aí a nossa audiência para ouvir o teu novo álbum que já está aí nas plataformas para quem quiser acompanhar e também te acompanhar nas redes sociais, vicentebarreto.oficial, acompanhado tudo por lá, que tem os links, tudo certinho, né? Tá tudo lá. E esses nomes desses negócios que eu estou aprendendo, que eu não sei muito. É muita coisa e é tudo inglês. Menino, eu só sei falar baiano, é complicado. Mas que o pessoal vá nas plataformas aí, clica lá,
Vicente Barreto, que ali tem um pouco da minha história. Tem uns discos no Spotify, Deezer, estou aí, estou antenado no negócio. Coisa linda, e muito bem equipado também, com uma equipe muito bacana. Agradecer a equipe do Vicente, que nos atendeu prontamente e que fez essa entrevista ser possível. Foi um imenso prazer. E a gente vai fechar o programa ouvindo também uma que é clássica no seu repertório, Na Volta Que o Mundo Dá. Pode ser? Pode ser. Adoro essa música, é uma música de parceria com Paulo César Pinheiro, um grande letrista desse país. E essa música, nós tivemos ainda... Eu tive a felicidade dela ser gravada por Mônica Salmazo, né? Tem várias pessoas que gravaram, a Vânia Abreu. Então, eu não vou saber todas as pessoas, mas pelo menos essas duas eu sei que gravaram. E onde eu chego também, essa canção tem um lugar muito especial. Com certeza. E é esse lugar especial que nós vamos proporcionar, então, para quem está nos ouvindo e nos assistindo aqui pela Univale TV e Univale FM. Satisfação imensa e portas abertas quando estiver aqui pelo sul do Brasil para vir para Itajaí, para nos conhecermos pessoalmente também, viu, Vicente? Prazer imenso. Com certeza. Muito obrigado a você, todo o pessoal que trabalha com você, todo mundo da produção, todo mundo que viabilizou. Eu mando um imenso abraço para todos vocês. É uma simpatia muito grande. Muito obrigada. Carinho, por sua atenção e precisando, estou às suas ordens. Muito obrigada. Vicente Barreto, então, com a gente aqui no Violas, Versos e Prosa. E para fechar, com uma música maravilhosa, Na Volta Que o Mundo Dá. Até o próximo programa. Tchau. Aventura nesse mundo pra ver onde o mundo vai dar. Saí do meu canto na beira do rio e fui pro convés de um navio, seguindo os rumos do mar. Pisei muito porto de língua estrangeira, amei muita moça solteira, fiz muita cantiga por lá. Varei cordilheira, geleira e deserto, o mundo pra mim ficou perto e a terra parou de rodar. Foi dando uma coisa em meu peito, um aperto difícil da gente explicar. Saudade, não sei bem de que. Tristeza, não sei bem por que. Vontade, até sem querer de chorar. Angústia de não se entender, um tédio que a gente nem crê, anseio de tudo esquecer e voltar. Oi. Juntei os meus troços num saco de pano e telegrafei pra meu mano dizendo que ia chegar. Agora aprendi porque o mundo dá volta. Quanto mais a gente se solta, mais fica no mesmo lugar. Din din dão, tum dinha, din din dão, dada. Din din dão, tum dinha, tum dinha, din dinha, tum dinha. Oi, oi, oi. Din din dão, tum dinha, din din dão, dada. Din din dão, tum dinha, tum dinha, din dinha, tum dinha. Oi, oi, oi. Thank you.
Violas, Versos e Prosas, uma produção do Sistema Educativo de Rádio e TV Univali.